Atacante do futebol francês desembarca em Salvador para fechar com o Bahia. Destaque no Toulouse. Jogador vai ser comprado pelo Bahia por 13 milhões de reais. O Bahia continua se movimentando para se reforçar para a sequência da Série A. O atacante do Toulouse, França, desembarcou em Salvador na madrugada desta quarta-feira, 26, para fechar contrato com o Tricolor de Aço. O brasileiro havia realizado exames médicos na Inglaterra e vai ser anunciado nos próximos dias. As informações são do portal A Tarde. A negociação entre o esquadrão e o atacante de 27 anos se concretizou nos últimos dias. O jogador vai ser adquirido pelo Bahia por 2,5 milhões de euros, 13 milhões de reais. Você é um autêntico apaixonado pelo Bahia e não deseja perder nenhuma das novidades do seu time do coração? Então, não perca mais tempo e venha fazer parte da nossa comunidade de torcedores. Inscreva-se no canal agora mesmo. Revelado pela Ponte Preta, em 2014, Rafael Ratão teve passagens por clubes menores do futebol brasileiro antes de chegar ao Zorya Luz, da Ucrânia, em 2018. Depois, ainda passou pelo Slovan Bratislava, da Eslováquia. Pelo Toulouse, o atleta entrou em campo 64 vezes, com 19 gols marcados e 6 assistências. E aí, torcedor tricolor, queremos ouvir o que você pensa. Compartilhe conosco sua opinião sobre a chegada de Rafael Ratão no Bahia. Você acredita que ele deve deixar o Bahia melhor? Deixe seu comentário abaixo e vamos debater juntos o futuro do nosso time. Sua opinião é fundamental para nós. Não perca tempo e se inscreva agora mesmo nesse canal. Obrigado.